William, fala um pouco da tua performance, como foi participar da Júnior! Vem de gostar do peão por causa que é muito legal e jogar também com ele, moleque aí, porque acho que ele sabe jogar muito bem e também jogar com ele, sabe, porque isso aí dá futuro pra manter pessoa. Obrigada.